De mușcate vei. Anima tu vais lá, é sempre alegrar o povo, como não há igual. Cria uma salva de palmas para os somos por lá. Ser igual com as minhas quadras ariscas, ai, para mim é um prazer vir às terras de boticas, vir às terras de boticas. Sou artista a tempo inteiro, é um gosto muito grande vir à feira do fumeiro. Estou aqui com o loureiro, estou aqui com o loureiro. Este é um polivalente, desde já muito obrigado. Boa noite a toda a gente. Eu quando cheguei a boticas, vi para cantar, não fiquei mudo. Mas o raio de São Pedro, com a chuva estragou tudo. Pois é, pois é. Nisso não foste sortudo, nisso não foste sortudo, na regra do desafio. Na regra do desafio, não digas mal de São Pedro, que ele não te tirou o pio. Se ele fosse meu amigo, tinha-te mandado ao rio. As quadras bonitas que pensavas de repente e que nunca são esquisitas, é um prazer cá estar nesta terra de boticas. Eu não sei onde petiscas, eu não sei onde petiscas. Tenho que dar seguimento, pois aqui na vossa terra está à vista o meu talento. Eu entrei pela terra dentro, marmoleiro da Marmelos. Duas horas de viagem que o Aguiar vem de Barcelos. Eu vim das terras de Barcelos, mas eu não vim a cavalo. Vim aqui hoje a boticas para poder cantar de galo. E ó, minha gente querida, onde eu estiver não há tristeza. E vivo a terra de boticas, que bela gente portuguesa, que bela gente portuguesa, que isto é gente com coração. Onde a feira do fumeiro, bom presunto e salpicão. É por isso que o Aguiar a cantar inteligente. E daqui fica um abraço. Ai, a toda esta gente maravilhosa. Eu aqui vou ser feliz. Vocês para mim, minha gente, são o orgulho do país. Amém. Manifesta, diz que a feira do fumeiro não há outra como esta. Mas se não fosse haver porco, também não havia festa. Gente boa, gente honesta, gente boa, gente honesta. É bonito este cenário. Ninguém diz o contrário. Parabéns à TVI, parabéns.
parabéns ao tio Mário. Isto é um bonito cenário, isto é um bonito cenário. É que a mim ninguém me engana, porque ali o tio Mário convidou-me para a caravana. Levaste-me à caravana, levei o corpo no seguro, dê-me presunto e salpicão e um garrafão do maduro. É por isso que o Aguiar hoje canta para gente bela. E aqui o tio Mário, ele pertence a Mirandela, ele pertence a Mirandela. Ele não queria falar demais do Marco de Canaveses, está o empresário Magalhães, que tem a samarra pelas costas. Quem te diz é Aguiar, olha nas terras de boticas, foi um gosto em te encontrar, mas acabou-se os meus paleios. Eu sou o artista porreiro, agora queria apertar com o meu amigo Loureiro. Sabes porque a minha gente já falastes no tio Mário, seminário, mas um dia chegou superior. E ele deu saltos de canguru, não teve jeito para ser padre, deram-lhe um pontapé no cu. Ai, ui, ui, ui. Há mais bestas como tu, há mais bestas como tu, nesta praça tá moderna. Nesta praça tão moderna, não sou com estas ideias que alcançam a vida eterna. Deus perdoa a toda a gente, também perdoa este Palerma. Eu estudei, aproveitei. Eu estudei, aproveitei o curso de teologia. Por isso aqui parei, nesta hora e neste dia. E às vezes faço quadras com certa categoria. Mas da boca de um Palerma sai sempre essa água fria. Para mim não tens teoria. Tu para mim não tens teoria. Está a saber enrascado e ele sabe a minha potência. Está o assunto arrumado. Agora para vós, minha gente, e a homens que têm amantes, o espetáculo dos artistas segue-se dentro de instantes. E daqui vai um forte abraço, se estiver aí imigrantes, se estiver aí imigrantes. Eu não sei bem o que faço para os meus queridos imigrantes. Aqui fica um forte abraço. Parabéns à TVI, estão uns bonitos cenários. Parabéns a apresentadores e também para empresários. E também dou um abraço a todos os funcionários. Recebei um abraço meu deste artista de talento, mas quem ouve o Aguiar não dá para perder o tempo.